E aí galera, vou gravar mais uma gameplay de Mid Wars aqui. Acabou de pegar a partida. Vamos ver com quem que eu vou jogar dessa vez, ainda não sei ainda. Vamos ver quem vai sobrar. Mas eu vou tentar não repetir muito o horário que eu já joguei. Só pra ficar divertido também, vocês têm uma noção de o que cada herói faz. Vou tentar jogar de Swiftblade. Meio que ler as skills dele aqui rapidão. A primeira magia dele, ele fica rodando e causa um dano mágico e fica imune. Fica imune, fica, toma menos dano. A segunda magia dele concede a chance de causar dano de um ataque, um herói inimigo causar. Seu dano de ataque é um inimigo que atacar. Quando alguém me atacar, concede 30% de chance no máximo de esse dano voltar para o inimigo. A terceira magia dele consegue 36% de chance de causar 2% de golpe crítico. E a ult dele, ele sai acertando várias pessoas, vários inimigos, até 8 vezes. E dando um dano bem grande. Essa magia é bom usar quando tiver um inimigo só, ou só inimigo, não de creep, que daí o dano é concentrado nesse único inimigo. Muito melhor, né? Ó, a gente vai jogar contra o Magnus, o Moracna, o Thunderbird, que é complicado. A gente tem um Artillery, um Soul Reaper que cura a gente, o Artillery que dá dano bem muito de longe. Temos um Vindicator. Bem, remote pode stunar também. Eu costumo pegar a primeira magia, ainda mais aqui no Mid Wars, pra sair rodando. Vou comprar um tango e uma bota. Tenha cuidado. Lutem aqui. Então, pingando pra gente no combo. Vamos no combo lá então. Quem será que vai? Matei um, fiquei aqui pulando, e deu pra matar. Vamos ficar ali pra gente ganhar o XP, né? Bater nele. Deu uma travadinha aqui. Eu peguei quase tudo. Vamos colocar aqui para tentar causar dano, tantos por cento de causar um golpe crítico. Aumentar esse cara aqui. Sai daqui, senão eu vou morrer, como é uma árvorezinha. Beleza, dá pra fechar minha bota, vamos fechar a bota. Eu fiz a bota de ataque speed mesmo pra ficar mais rápido mesmo. Morri, mas ganhei um assist. Vamos fazer o de ataque crítico pra aumentar mesmo. Vou colocar a bota aqui no segundo. Por enquanto só. Vamos lá. Até a gente ganhar a ult ele fica bem apelão, posso dizer. E ela vai ter um cooldown pequeno aqui. A gente vai poder ultar bastante. E a gente tá com.
Matei. Quase matei. Pô, cara, escapou bem. Tentar ficar aqui enchendo o saco da galera. É, ligou uma torre já, esse jogo vai ser fácil também. Matei. Morri. Pô, ainda não peguei Lego 6, mas tá quase. Vou tentar fazer... O que que eu vou fazer pra ele? Vou fazer esse daqui que dá mais uma velocidade de ataque e dano e ainda deixa a galera lenta quando eu boto nele. Então, vou fazer esse cara aqui. Vamos aí pra chegar mais rápido lá. Vou pegar a runa de haste. A runa de haste aqui corre bem rápido. Vou pegar esse cara aqui. Pô, tô com o Dunbringer já. Mas ficou muito apelão. Agora não tem mais graça. Tem uma Dunbringer no chão. A Dunbringer dá um dano muito, muito grande. E vou morrer. Essa não vai ter graça não. Ele foi muito fácil. A gente jogou muito bem. E ganhamos. Tá aqui. Acho que vou morrer. Quase, ó, essa foi rápido, galera. Mas terminei 9-2, foi um bom jogo. Isso aí. Até a próxima. Abraço.